Olá, bem-vindo ao canal. Venho para mais esta notícia que chega da vencedora do BBB 21, Juliette. Uma triste notícia que deixou seus fãs muito triste. Já peço a todos que deixe o like no vídeo, se inscreva no canal, ative o sino de notificação para não perder nenhum vídeo postado no canal. Gente, a cantora e vencedora do BBB 21 Estou Falando dela Juliette revelou ter sofrido uma perda triste em sua família. Através das redes sociais, Juliette surgiu lamentando a morte de sua avó, publicando um vídeo e escrevendo uma homenagem. Exibindo até mesmo imagens da avó com sua mãe, a artista acabou emocionando o público em geral. Hoje o céu vai ficar mais bonito e alegre, escreveu ela. Ela foi força, amor, coragem. Descanse em paz, vovó. Além disso, a famosa ainda deixou um emoji de coração preto, representando seu luto nesse momento delicado. Vale recordar que, ainda durante sua participação no programa, Juliette chegou a comentar sobre sua proximidade com a sua avó. Vale recordar que Juliette já sofreu outra perda bastante traumática antes mesmo de se tornar famosa. Se trata da morte da sua irmã, Juliene, a quem a cantora era bastante ligada. Ela nasceu com uma má formação no cérebro. Dos sete anos aos 17, poderia morrer a qualquer momento. Só que ninguém sabia disso, nem mesmo ela. Juliette revelou a causa da morte de sua avó, que ela considerava uma segunda mãe. A causa da morte foi infarto. Mas ela revelou que sua avó não tinha problemas de saúde. A ex-BBB ainda contou aos fãs que acabou adoecendo no mesmo dia em que recebeu a notícia, e achou que a morte da avó poderia ter abalado a sua saúde. Juliette, porém, descobriu que contraiu uma virose durante o carnaval, mas que já vem se recuperando. Peço que comente sobre a notícia, deixe o like e se inscreva no canal. Que Deus abençoe a todos e te vejo no próximo vídeo.